pessoal, tranquilo? Mais um vídeo da série Nuclear. E no vídeo de hoje, pessoal, trago pra vocês uma classe de PP-19 Bison que eu consegui pegar Tactical Nuke em Shoothouse. Então, já vai deixando seu like, se inscreva se não é inscrito para não perder nenhum vídeo novo. E se possível, também compartilhe para fazer esse canal crescer ainda mais e que eu traga ainda mais conteúdo para vocês, beleza? Essa é a classe de PP-19 Bison, com certeza é uma das armas que eu mais utilizo hoje no game. Porque além de ela ter um ótimo dano para uma SMG, ela tem um ótimo alcance e o recuo é bem controlável, cara. Então, ela realmente é muito boa, ela se adapta na maioria dos mapas. Mas eu acho que o maior ponto forte dela é a sua munição. Como ela tem muita munição, então mapas como Shoothouse acaba sendo incrível jogar com essa arma, porque quanto mais munição você tem nesses mapas, mais você consegue rushar e assim levar ainda mais inimigos. Então, como ela é uma SMG, então ela tem uma boa mobilidade, acaba que sendo muito interessante aí você ter uma arma dessa aí, principalmente a mapas curtos, que tenha bastante munição, né? Então é muito, muito boa para poder rushar aí, enfim. Então, bora ver essa classe em ação, bora ver essa PP-19 aí no mapa Shoothouse que eu consegui pegar um Tactical Nuke com ela. Então, já vai deixando seu like, se inscreva se não é inscrito e bora ver esse Tactical Nuke aí. E abre a interface do Xbox 360 e você roda o jogo no... Tipo, como se estivesse rodando no Xbox 360. Ah, eu tô ligado que... É, então, ele, mas assim, não é... Dominação. Na CD do... 360, mas então, eles fizeram, eles não é remasterizado. Ele é tipo assim, ele foi emulado no Xbox One. Tipo, o Xbox One, na verdade, ele é dois videogames em um. Ele é um, quer dizer, ele é três. Ele é o Xbox, o Xbox 360 e o Xbox One. Quando você roda um jogo lá do Xbox 360, ele abre a interface do 360. Estamos tomando, não. Faz esse problema. Nossa senhora, peguei uns caras aqui agora. A gente tomou a liderança. Bunch preparado pra sobre... Protegendo o Alpha. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Bunch e sobrevoo. Todos os pontos estão nossos. Inimigo em chave, vai! Vitor preparado. Os caras estão não tirando o outro aqui. Quase sem combustível. Caralho, matou nós. Ajuda isso aqui em Alpha. Tá jogando capital é foda. Vai. Cacete, isso. Peguei eles! O cara tá atrás dele. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. A vantagem é nossa. Ah, o cara correu. Eu pego ele. Estou preparado, pronto pra ir. Assegurando Charlie. Equipe A. Todos os pontos são nossos. Vante quase sem combustível. Vendemos inimigo. A. Vante avançado preparado para subir. Vante avançado se aproximando. Começando a bater no H. Caralho, que? Inimigo perto. Bugou. Nossa, mano, começou a travar tudo aqui. Protegendo o A. Perdendo o C. Agora vantagem A. Perdemos Charlie. Inimigo no beco de trás. Sejam avisados. Tem munição aí? Tem, tem. Você tá onde? Eu tô na Charlie. Nossa, mano, olha o que o cara tá aqui atrás da A, velho. Já viu isso aqui? Ixi, pera aí, pera aí que tá tenso aqui. Inimigo! Inimigo em bravo, vai! Pera aí que eu tô no meio do nuke aqui, velho. Arma de sentinela aliada online. Inimigo no pátio. Caralho.
Agora temos dois. A vantagem é... Estão precisando de você em Bravo. Protegendo C. Preciso de reforço em Bravo. A gente tá com todos os objetivos. Tô com 24. Aliado ativado, aproveita. Três mais um. Vamos ter um carregado. Inimigo perto do ferro velho. Armando explosivo. Inimigo tomando alfa. Granada lançada, houve ataque. Perdendo alfa. A gente tá em inimigo. No aguardo. Perdemos alfa. Tomamos Charlie. Ajude sua equipe em C. 28. 29. Mais um. Protegendo A. Toma. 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 Eita. Não, nem vou entrar na partida nossa. Nossa senhora. Glória, glória, aleluia. Você pegou com a M4 10 balas lá? Não, essa daí eu já peguei. Agora eu peguei com a Bison. A Bison? Black Bison? Essa mesmo. Meu Deus. Ah, mano, eu juro pra você. Fala, né? Nossa, faz tempo que eu tô tentando pegar esse bagulho aqui. Meu Deus. Acabou, conseguimos. Acabou mesmo, cê é louco. A saída foi pro estilo. Cê é louco, arrebentão.